Ué, Qual dela? qualquer uma. Vai. Lá na rua onde moro, conheci uma vizinha. É garrada do marido e está morando sozinha. Além dela, tem marido, tem um pouco de bamba. Tira o seu carro da chuva e ofereceu tua garagem. Além dela, tem marido, tira seu amor. Na galera, tira loucura de mulher. Além dela, tem mamate, tira o seu carro da chuva, apanha o seu carro da chuva e ofereceu tua agachada. Tira o carro, põe o carro na cara de a vizinha, na garagem da vizinha, que loucura de mulher. Tira a garagem da vizinha, fiz trate de bomba, tira o seu carro da chuva e ofereceu tua garagem.